Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos aqui no pesqueiro do nosso amigo Arthur. Pra mais uma pescaria. Ixi, nego, aí não, hein? Pra mais uma pescaria. Né, aqui no pesqueiro Rancho Três Irmãos. Vamos que vamos, o nego veio com a família, ó. Tá ali meu amigo nego, tá a filha dele, a esposa tá pra cá. Se estiver chegando agora, já deixa o like. Se inscreve no canal aí, vamos que vamos, hein? Aí rapaziada, o nego já iniciando a pescaria aqui no rancho do nosso amigo Arthur, Rancho Três Irmãos. Acabou de dar um bitelo aí. Vamos ver o que, que vai sair pra nós aí nele. Trabalha, bicho. Ó, trabalha ele aí, nego. Pescaria hoje aqui no rancho do nosso amigo Arthur. Vamos que vamos, veio um amigo negro e a família. Escapou. Deu bom, hein, cara. Show de bola, hein. Vamos lá, rapaziada. Convido a todos vocês para vir pescar aqui no nosso amigo Arthur. Aqui na Itamaraty, ó. Lugarzinho top. Olha lá o que que fez. Castou aí. Quem castou aí? Arrebentou um líder. Mas é isso aí, vamos que vamos. Começando agora, se você estiver chegando, já deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com os amigos aí. Tá lá galera, filha do nego acabando de fisgar um tamba aqui. Será que ele não veio pra frente? Vai lá, vamos ver. Escapou, mas estamos aí. Iniciando a pescaria hoje aqui no nosso amigo Arthur, na Itamaraty, rapaziada. É uma fisgada atrás da outra, hein? Acabei de jogar minha isca na água. Vamos esperar aí para ver o resultado. Aí, gurizada, aí, o Rafael acabou de engatar um aqui, ó. Foi o Catuí que fez pra ele, pô.
Pedrinho acabou de empatar comigo aí, ó. Estamos 3-3. Catuí? Catuí só veio só pra olhar a gente pescar hoje. Vem aí, pai. Tem nada, né? Trabalha aí, trabalha aí. Tá aí do lado. Aí, galera, ó, Catuí acabando de tirar um filhote ali de tambo. Pequenininho, mas tá bom. Olha lá, ó. Até que enfim, hein? Parece danoninho, cara. Ô, Catuí, tá parecendo bem. Olha lá o tamanho, ó. Aí galera, ó, Catuí, eu acho que vai dar trovão, vai cair geada, vai virar tudo no mesmo tempo. Olha o que o Catuí vem com isca. Isca? Isca? Pescar isso aqui? Ah, tá. Olha aí, Catuí, tamo junto, hein? Tamo junto que agora vamos fortalecer mais aí. Já pegou. Hã? Não, não é do preto, não. Você sai do preto.
aqui. Não, não, tá. É o marcado. É o desmarcado, mas não é o... É o marcado. Mas, ó, marcado, quilos. Fiote. É 6 quilos marcado. Eu vou levar lá pra pesar pra não falar nada. Mas nós estamos comendo um peixe aqui, velho. Tá. Tá cortando o peixe. Vou levar lá pra ele ver isso aí. Que isso. Tirou o anzol. Tá bom. Deixa eu pegar o Eu falei que eu ia pegar esse neném ainda, tu bicho. Não, agora, agora vai dar frente. Vai. Vai. Pronto. Aí. Aí, vai lá. Aqui, ó. Vai aqui, velho. Ah, não é possível. Vai, não, pega lá por baixo. Tira de baixo pra cima. Caralho, é pesado, velho. Calma aí, ô, Catei, tira o braço dele. Primeiro lugar, não.